E aí, galerinha, aqui fala que é o cantor Vitokiri para um vídeo para vocês. Resolvi trazer esse jogo Yooka Laylee novamente, só que esse aqui é um outro estilo dele. É, agradeço a Epic Games, essa loja maravilhosa aí, galerinha, que sempre tá tendo promoções, sempre tá tendo descontos aí, vale a pena vocês conferirem. Agradeço com esse jogo aí pra nós. Então vamos ver de qual é que é, galerinha. Beleza. Tá, eu queria ver a configuração primeiro, que eu não nem pude mexer. Configuração. Tem espanhol. É, mais próximo aqui é o espanhol, né? Tá, o som. Diálogos clássicos ativados. Tá. Tá, vamos em configuração aqui. Qualidade alta. Ó, já começou com a música boa, hein? Tá, a gente gira, a gente pula. A gente tem a língua. Pra quem viu esse jogo lá no meu canal, vi o início da campanha, é um jogo muito clássico, no estilo aí do Banjo. Né? Só que essa versão aqui é diferente, tá, galerinha? Dá pra destruir isso aqui? Não. Beleza. Beleza. A música tá muito massa.
Tá, então nosso objetivo é derrotar ele, né? Tá. Será que dá pra pegar esse aqui? Aqui já ficou mais difícil, hein? É, se eu não tivesse com essas abelhinhas aqui em volta, eu já tinha morrido, hein? Uia! Ah lá, catou minhas abelhas. Então, nosso objetivo do jogo, eu acredito que vai, não sei se vai ser o objetivo principal de tudo, né? Mas até então é resgatar as abelhas, a saudar das abelhas, que dá invisibilidade para a rainha aí. Beleza. Beleza. Lembrando, não tem PTBR, tá? Mas tem espanhol, então dá pra entender bem aí. Eu achei que ia ser estilo Super Mario, né? Da gente pular em cima dele e matar ele, mas vamos ver. Uma fraqueza ele tem, né? Yeah.
Então, beleza. Então, nosso objetivo é derrotar o Capitão B, como antes ali, e para que ele não use aquele bastão da rainha lá para dominar todas as abelhas do mundo, né? Esse jogo tem bastante referência, tá, galerinha? Tem muitos jogos aí. É bem visível, né? Beleza. Como o primeiro jogo é na base dos livros, né? Página dos livros aí. O que é bem massa. Não preciso dizer do gráfico, né, galera? Que o gráfico tá muito lindo, muito caprichado. A música tá bem massa. Eu salve? Ah, deve ser o salve, hein? Esse jogo eu vou recomendar para todas as idades aí. Nós temos que pegar aquele dali, hein? Errei. Aqui tá lembrando muito Donkey Kong. Depois eu vou trazer um vídeo do Donkey Kong. Pra quem nunca viu Donkey Kong, é um clássico do Super Nintendo. Não dá pra pegar esse aqui, não? Não dá pra interagir. Nossa, aqui é muito Donkey Kong. Tem um pouco de Donkey Kong, tem um pouco de Yoshi's Land, que é Super Mario World 2, né? Tem o Mario Bebê. Lembra muito também. Como é que faz, tá? Olha,
Tem segredinho no jogo, hein? Tá, deixa eu ver se a gente tem algum status aqui. Não, a gente tem a moeda, tem 125 de penas ali. O jogo tá respondendo bem, tá, galerinha? Não tô sentindo nenhuma travada. Não tô sentindo nenhum... Tá, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Como disse antes, não tô sentindo nenhuma travada no jogo. Deixa eu ver se dá pra pegar ele aqui. Não, não dá. Eu tô jogando na versão de PC, tá, galerinha? E como sempre, não esqueçam, vou deixar tudo na descrição. A data de lançamento, o estúdio, desenvolvedores. E como sempre, galera, vim pedir pra vocês um tapa no like, galera, que isso ajuda demais. Ajuda nós a crescer, melhorar os vídeos e principalmente trazer mais jogos, né? Ah, eu não posso. Sem meu amigo, não posso, né? Nosso amiguinho, moceguinho, hein? Ah, então o sininho é pra gente pegar ele. Pegar ele. Ô, cretino! Aí me quebrou, ué. Carniça. Aí eu achando que tinha alguma coisa interessante aqui, não tem. Tá, então quando a gente perde ele, a gente pega ele no sininho e parece que tem um tempo ali pra gente pegar ele de volta, né? É bem... Será que dá pra pegar isso aqui? Beleza. Ó, segredinho. Fica esperto que tem armadilha, hein? Volta aqui. Esse trenzinho aqui que quebra a gente. Oh!
Eu cretinho. É isso mesmo, olha, galera. A gente tem um limite de tempo pra poder pegar ele. Tá, fazendo onde? Libertei uma. Beleza, a gente pode enfrentar o boss quantas vezes a gente quiser, mas ele recomenda pra gente pegar mais as abelhas pra gente poder ter uma chance de lutar contra ele, né? Então vamos ver o que é isso aqui. Dá pra pegar? Não, né? Tá, eu vou preferir. Exigente. A gente pode enfrentar o boss, mas a gente vai perder, né? Se a gente enfrentar ele sem as abelhas aí. Então vamos pegar mais abelhas aí. Tem ali. Essa nossa. Beleza. Então essas placas vão dar informações e algumas plumas aí. Beleza. Pega as plumas aqui, deixa eu só ver o que mais tem aqui. Beleza, a gente tem que ter moedas para poder passar.
exigente, hein? Ele virou mais uma parte do mapa. Mais três livros. Você é mercenário, isso sim. Tá, ali tem alguma coisa ali. Deixa eu ver aqui. Ó, tem quarto de água, hein? Pra gente encher? Aqui tem que ter habilidade, certeza. Esse negocinho também parece que tem que ter. Deixa eu ver aqui. Mais prático, né? Nossa, o jogo eu tinha perdido. Bom. Bom, quando a câmera tá assim, galerinha, a gente não pode mover não, tá? A gente fica por conta dela. Tem uma coisa ali, hein? Mais pra cá, não tem mais nada. Vamos lá. Produção pavorosa. Tem alguma coisa aqui? Essa rodinha ali, não sei não, hein? Ah, a gente tem uma giradinha mais rápida, né? Ó, aqui tem que... Mais esperto, né? Opa! Beleza. Só não olha pra cima, né? Nossa, mano. Como que pega aquele ali? Ah, enfim. Se quer deixar me pegar, então vambora. É, a gente pode voltar na fase de novo, então... Não vai ser tanto um empecilho isso, não. Aqui já começou já a ficar difícil, hein? Sai, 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 sai.
Beleza. Oh, carniça. Ah! Falta. Beleza. Espera aí. Deixa eu ver aqui, o que, que tem aqui. Acho que dali já é início do... Ah, ali deve ser o passagem. Ó, oh, carniça. Tá bom que a gente não perdeu as plumas, né? Oi, que lugar perigoso, hein? Vamos. Tá, enquanto eu tiver nosso companheiro ali, eu não vou morrer, né? Tá, então o caminho é por aqui mesmo. Dá pra pular aqui? Ah, dá, pode. Tá, e o que, que é isso aqui? Tá com uma passagem, né? Oh, mano, carniça de troço. Perdendo nossa moeda? Deixa eu ver. É. Vou enfraquecer o esquema. Alguma coisa aqui? Não. Você não era só pra isso, né? Ah, não era mesmo. Não dá pra empurrar. Ah, moedinha. Ai. Sai fora. Filha da mãe. Beleza, salvou. Será que dá pra ir pra baixo? Não. Por aí. Oh, por que, que não pega a chave, mano? Tem que ir na linguada? Ah, tem que ir na linguada.
Não dá pra destruir. Beleza. Tá, então cada cenário a gente tem 5 moedas, né? Então falta mais 2 ali. É. Beleza. Eu espero com essa serrinha aí, que essa serrinha é traiçoeira. Peraí, tem alguma coisa aqui? Beleza. Ah, corre. Só na vacação, hein? Corre, né? Vamos correr com essa carniça dos troços aqui. Esse aqui também é uma referência ao Sonic, né? Aquela geradinha do Sonic. Ó. Morcego, volta aqui, morcego. É, morceguinha, você... Ah, não pode ir. Legal. Ah, mano, qual é? Por que você não pulou ali, velho? Eu não sei se a corridinha ela passa direto. Ô, morcego. Ah, aí é sacanagem. Olha pra onde você foi. Tá. É possível que. A gente vai deve ter alguma habilidade ali para poder voltar de novo, né? Já que a gente volta no cenário, né? Aqui que me pegou na trairagem. Beleza. Temos quantas moedas? Temos 4, né? Falta mais uma. Aqui não pode ir. Vamos. É esperto, sei que você... Nossa, mano. Ah,
Aí, esse. Beleza. Tome. Troço aqui é perigoso. Não, mano. Bom, falta mais uma moeda. Vê cenário. Tá, vamos nos tônicos aqui. Para quem viu o meu vídeo desse jogo, sabe que esses tônicos aqui são tipo habilidades, né? Beleza. Beleza. Beleza, esses tônicos só vai funcionar por cada capítulo, tá, galerinha? Então a gente sempre vai ter que trocar. Ele tem uma folha. Ali a gente não pode ir. É, não vai pular ali. Melhor desistir, porque... Meio idiotice esse aqui, né? Ter que... O cara não aguentar pular esse aqui. Vamos lá. Que isso? Você morreu de susto? Ah.
Ok, esse é desafio? Desafio. Beleza. Então o desafio liberou uma outra parte aqui. Tá. Beleza. Temos outra página aqui. Mais um tônico. Beleza. Tá, é... buscar tônico, equipar tônico. Tá, aqui você já... Ah, então eu não preciso... Ah, nossa, tem bastante, hein? Tem bastante abelhinha aqui, hein? Tá, o tônico que nós pegamos... Beleza. Vamos equipar. Então, um multiplica o XP... E esse banquete de moedas, bacana. Temos aqui as conquistas, né? Vamos guardar. Salvando. O mapa mundi, as abelhas. É. Curioso. Não? Bom, enfim. É... pulo 3 aqui. Beleza. Alguma coisa aqui? Não. Opa. Mano. Olha aí. Por acaso, na sorte, ele descobriu o negócio. Essa aranha aí parece ser perigosa, hein? Peraí.
Como você? Volta aqui. Esse jogo vai ter que andar com calma, porque... Não é nada. Então não descontou. Olha aí. Cheio de segredo, hein? Pula. Ah. É, ali não deu, né? Deixa eu ver se dá pra pegar. É, não dá, vai pegar. É, aparece uma vez só, né? Volta, amiguinho. Sem tu, não sou ninguém. Segunda moeda. É, então o negócio aqui vai ter que reparar bem, tá, galerinha? Pra reparar bem o cenário. Pra poder achar essas moedas aí. Elas estão bem escondidas, né? Isso. Ó, oh, mano, era só se pular. Deixa eu ver se eu perdi a moeda. Não, não perdi. Essas plumas depois, galerinha, a gente vai mais pra frente. Provavelmente deve fazer igual o outro. A gente deve melhorar algumas coisas. Bicho carniça, viu? Tô morrendo mais porque eu tenho um costume muito de correr, galerinha. Se a gente quer acostumar a jogar Super Mario World, outros tipos de jogos mais antigos, a gente tem esse costume de correr. Mas é... Olha só... É, agora ferrou. E aí? Tem que voltar? Aí é foda, né? Não tem muita lógica isso aqui, não. Tá, então como é que eu vou pegar aquele ali? Ha ha.
Não vai ter como pegar aquele ali não, né, meu bacana? É. Eu tenho alguma coisa, hein? A ganância é foda, né, mano? Laranjoada. Ô, aranha. Ô, aranha, carniça. Tá, bora. Estranho. Não vai sobe mais não. Opa. Porcaria de aranha. Eu tô vendo alguma coisa ali, hein? Ah, não. Desce. Esse aqui eu vou ter que ligar aonde, hein? Ué? Essa aranha é uma carniça. Ah, morri. Se conseguir, a gente não consegue voar mais longe. Porcaria de... Ô, bicho, filha da puta. Não. Não. Eu quero só descer. Oh, velho, essa aranha é uma filha da puta, né? É, depois vou ter que voltar nesses cenários. Tem mais um aqui, deixa eu... Pera aí. Dá pra pegar? Não. Opa, tem um tônico ali. Ver se dá pra correr, hein? Não dá. Jeito pra pegar tem, né? Por aqui.
Não dá. Só por aqui não vai ter mais nada aqui. É, o jeito é lá mesmo. Cadê a outra que nós pegamos? Essa. Beleza. É bom, a gente já viu que o jogo não é fácil, né, galerinha? É, aí é foda. Ter que esperar isso aqui é foda. Para quieto, meu jovem. Pode ser que ele tinha uma moeda, né? Outra moeda. Por enquanto foi as duas mais fáceis até agora, né? E não, você tá. Parece que você tá protegendo alguma coisa aqui. Essa vergonha aqui desse bicho. Olha o parceiro, valeu. Talvez consiga pegar tudo, hein. É, não vai ter jeito de subir lá pra cima de novo, não. É, não sobe. Tô quase. Nossa, bem difícil, hein? Bom, enfim, a gente vai correr isso aqui de novo, então a gente tenta novamente depois. Vou mostrar o máximo possível do cenário. Bom, galera, eu acho que já deu tempo mais que suficiente para a gente fragar o jogo. O jogo tem muita referência, né? Tem muita referência de vários jogos aí. É um jogo
Parece fácil, mas não é fácil, tá? Tá bem desafiador. Mas tá legal. O que eu gostei bastante, galerinha, que os gráficos tá muito bonito. Tá respondendo demais. Tá respondendo muito bem os comandos. E o negócio aqui vai ser a prática mesmo. E ter paciência, né, galera? Ter paciência, porque morrer aqui já vimos que vai ser frequente, né? Ah, então deve ter outra lá pra trás, hein? Toma. Opa. Ah, tá. Então não precisa pegar todas, não, né? Entendi. Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado ou não. Dá um tapa no like. Toca o sininho pra receber notificações aí. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.
Thank you.